got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. São Paulo saiu errado, olha a bola pra dentro da área, veio o Rogério, foi driblado, olha a batida! Dos 17 minutos de jogo, o São Paulo vacilou de novo na sua intermediária. O Magal roubou a bola, o Harrison tocou pro Mendes, ele entrou em posição legal, tirou o Rogério Ceni com o gol aberto, tocou para colocar o Sertãozinho de novo em vantagem. Mendes, 17 minutos, Sertãozinho de novo na frente, na saída errada de bola, Durminhoca do São Paulo. 2-1, Sertãozinho, Noriega. O Sertãozinho na frente ali, atrapalhando a visão do goleiro. Olha aí o braço esquerdo do árbitro erguido. Jogada ensaiada, bateu Mendes! Pro gol! É de Mendes, é do Sertãozinho! 26 minutos do segundo tempo. Todo mundo esperava uma bola para trás pro Ricardo Lopes. Olha o que fez o Rubens Cardoso. Rolou de lado. O Mendes girou e bateu. Com muita felicidade. Pegou um tiro seco. No chão. No canto. Sem a menor chance. Vira as costas da marcação do Vicente. Dá um toque boa. A bola pro Magal. Olha que chegada boa. E o Mendes tocando. Pro gol! De Mendes, é do Sertãozinho. 3 minutos do primeiro tempo, uma jogada rápida do time do Sertãozinho em 3 toques. Esse do Magal é o segundo, e esse do Mendes na cara do Eduardo Martini dentro da pequena área é o terceiro. E aí o centroavante, artilheiro, jogador que faz gols por onde passa, escorou de chapa de pé canhoto pro fundo do gol. E o Sertãozinho abre o placar aqui em Campinas. Mendes, o seu centroavante. Não lá atrás não, hein? Levantamento para a grande área, o toque de cabeça! Gol do Sertãozinho! Mendes, camisa 9! Abre a contagem no estádio Frederico Dalmaso! Comemora o Mendes! Beija a aliança! Para delírio do torcedor do Sertãozinho. Família, te amo. Deus é fiel. Está vendo na repetição o levantamento do Ricardo Lopes. Subiu mais do que todo mundo o Mendes. Cabeceou no canto esquerdo do goleiro Júlio César. Equipe do Santo André. Mendes abre o placar. Sertãozinho 1. Santo André 0. Raul Quadros. Acabávamos de Ricardo Lopes tenta o passe ali pelo meio. Veio buscar ali a jogada. O Mendes, tentativa de tabela, olha a chegada de trás, Mendes pegou de pé esquerdo, desvio, a bola vai fora. O chute do jogador Mendes, a bola desviou, você vai rever aí na perna do Renato Silva, quase matou o Rogério Ceni, passou perto. A bola lá pro lado esquerdo, Thiago Silva chegou pro meio da área no cruzamento, Mendes, a bola desvia no Miranda. Já ia enganando ali o Rogério Ceni quando o Miranda conseguiu travar. Outra vez o Mendes dando trabalho. Olha o toque de cabeça. Olha a chance do Sertãozinho. Salva em cima da linha ali o zagueiro do Rio Branco. Em cima dali. É quase, quase o primeiro gol do Sertãozinho. Olha o Mendes. Mendes faz o lançamento à frente. Condição legal para o Harrison. Ele e o Roberto Carlos. Harrison puxou pro pé esquerdo, vem cruzamento, vem bola pra área, pro Mendes, quem corta é o Chicão. Sai um lançamento pro meio da área, rebate. Mais uma vez a zaga, outra vez ali com o Erivelton. Mendes vai tentar puxar pra desafogar um pouco o time. Boa bola pro Thiago Silva, a posição é legal. Magal, tenta o passe à frente. Vem buscar jogo o Mendes. Consegue a inversão. Vem na marcação ali o Marcelo Soares pra ajudar. Essa vem caindo aqui na direita com o Mendes.
Sai na marcação ali, Oliveira, boa bola do Mendes. Lá pro campo de ataque. Responde o Pablo. Já bateu no peito, botou no chão ali o Mendes. Tenta jogar o Mendes, protegeu. O Sertãozinho. A jogada individual, Magal. Tentou a tabela com o Mendes. Bola bateu na zaga. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Go out and smash it. Like, oh my God. Jump out that sofa. Let's kick it. Oh. I know that we'll have a ball. If we get down and go out and just lose it all. I feel stressed out, I won't let it go. Let's go way out, face down. Aí o Ricardo Lopes tocando a bola na direção do Mendes. Tenta a finta ali, marcado pelo Léo Oliveira, vai brigando com a defesa, ganhou a falta o Mendes. O Rodrigo Martins Sintra marcou uma obstrução do Léo Oliveira no Mendes. A Donirã, número 15, claro. Luiz no PFC, o Campeonato Paulista 2010, sexta rodada. Olha o Mendes, vai arriscando ali uma primeira jogada para o time do Sertãozinho. Só para a cobrança do arremesso manual. Magal, chegou tarde, é do Salles primeiro. Mendes, fica com a sobra. Ele está muito distraído. A bola vem em curva. Enfim, é complicado. A arbitragem está parando. Está pegando uma falta em cima do Mendes. Chegou ali o Toninho erguendo o pé de mão. Chicão soltou o goleiro. A bola voltou para o Marcelo Matos em cima dele. O Mendes fez a função de zagueiro e corta bem para o time do Sertãozinho. Let's do it, let's do it, let's do it. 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 Let's do it.